Quando tá cheia aqui, a água chega até ali assim, ó. Bem aqui assim a água chega. Como tá, secou o rio de novo, a água tá lá embaixo agora. Seco, seco, seco. Secou secando. Tá me seguindo, é, meu filho? Tá me seguindo, é, pô. Vai lá, atravessa lá pro raso lá. Ixi, um gato. Chega até aquela mancha preta lá em cima, lá, ó. E ali. Chega até ali em cima. Achei aqui fica um mazão de água. É água, água. Eita porra. Galera, tá construindo outra canoa ali. Já. Tinha até um maluco ali querendo se matar no jet ski ali. O rio tá seco ali, doido pra se engatar num tronco de árvore ali. Numa galha, sei lá. Num barranco de areia. Mas você estava lá. Vê aquela canoa que eles estão construindo ali. Secou demais. Secou, né? E aqui onde eu meto, já tava abaixo. Foi mesmo? Foi, ontem eu ia passar por aqui com a moto pra ir pra ali. Ah. Aí já tava coberto ali já, ontem cobriu ali esse lado que tá aberto aqui, né? Certo? Sim, entendi. Aí já tava coberto, aí de onde vai tá abaixo de novo. Foi só aquela chuvinha de noite? Foi não, foi ontem de manhã, ontem meio dia, já tava coberto aqui já. Ah.
já sabe, esse rio já sabe onde é. Olha que tá uma beleza de chute bacana, depois vai do nada, hein? Eu vou dar uma caminhadinha depois. Aham. Caceta! É, vamos embora, vamos embora. Eita ladeirinha boa.